cadastre os bens da empresa. Clique em Cadastros, Bens. Pressione o botão Entrada. Em Classe, eu vou selecionar a classe que eu desejo. Informa a descrição. Seleciono o controle. Ele é físico porque a manutenção ela é uma atividade física. Um bem adquirido, pressiono o botão, ele me gera o número do patrimônio. Identificação adicional só será utilizado se fosse um livro, onde eu colocaria o ano, o autor e a editora. Passamos para documento de entrada. Eu informo a data, pressionando o botão calendário. E a data do documento também. Seleciono o fornecedor. Informo o valor. Moeda real. Data de instalação hoje. Tempo de garantia. Eu seleciono o tempo. Prioridade 1. Na aba conjunto, eu vou procurar um conjunto já cadastrado. Temos aqui centro de custo, apartamento, foi a pessoa responsável. A gente seleciona o grupo contábil. Informa atividade projeto. Bem como a subconta. Imagem indicadores não é necessário no momento. Pressiono o botão confirmar. O sistema me retorna dizendo que o bem foi cadastrado.